aqui à frente. Chegando. Aqui está aí família, amigos, estou dando esse último adeus ao policial militar. Soldado Arruda. Muito silêncio. Esse momento triste. Chega. Sentido? Para a oração do Choquiano, no tempo, creio. Tempo, creio. Vós, Senhor, meu Deus, dai-nos tudo que nos resta. Dai-nos o medo, dai-nos a fome, dai-nos a sede, dai-nos a chuva e frio. Mas dai-nos também, Senhor, a perseverança, a fé, a esperança e a vontade suprema de vencer. Choquiano. Lamentável essa ocorrência, né? É, a polícia lamenta a morte do policial em combate. É, não só a polícia, eu entendo que toda a sociedade de bem, ela enverga, né? Ela tomba junto com um herói desse, como o nosso soldado Gustavo Henrique Arruda tombou, cumprindo, né? A nossa determinação, cumprindo o que a Constituição prevê para nós. E no seu grau máximo, né, até entregando a própria vida, né? Então, durante a atuação policial dele, ele veio, então, passar por esse momento, né? E ele foi em socorro, ele foi em defesa. Então, é o nosso herói, sim. É uma pessoa honrada, né? Querida por todos. Vocês estão acompanhando aqui. Vieram os vários de Belo Horizonte para fazer essa homenagem final aqui, para prestar nossa continência, nossos pêsames aos familiares, né? A gente imagina, se nós estamos com o nosso coração rasgado, imagina o da família, né? Da mãe, ele ainda no início da carreira, e a despeito de toda, em termos de estatística, a gente tem um número muito baixo, né? De vitimização, mas para nós conta um para nós faz a diferença, faz muita diferença. Então é a pior missão que um comandante pode exercer,
essa de entregar essa última homenagem, entregar essa bandeira dobrada aos familiares. E aqui a gente faz isso com muita consternação, mas com muito respeito, muita honra pela grandeza desse policial nosso, né, o soldado Arruda, e pelo o valor dele dentro da nossa tropa. Mil homenagens para ele seria insuficiente. Nós ainda vamos fazer mais, determinei inclusive em algumas... nós vamos criar, chama Cruz de Sangue, né? Determinei nos próximos dias, vão ter. Ela se destina, a gente não tem essa comenda, é uma comenda fúnebre que registra a nossa gratidão, a nossa reverência a um policial que deu o grau máximo, né? Como a gente está, a gente fala nessa, né, segunda pele, né, que impregna em nós, que é essa farda nossa. Às vezes a gente chega no ápice, né, de cumprir, né, o que a gente fala, o nosso compromisso ao concluir os nossos cursos, e a gente diz, então, né, mesmo com o sacrifício da própria vida. E quando isso acontece, dói muito, mas a gente precisa, a gente enverga, mas a gente não tomba. E assim está a nossa Polícia Militar de luto. Nós já estamos nos erguendo, estamos fazendo as homenagens aqui. Os bandidos já... Um morreu, o outro está preso, né? Mais dois foram presos, foram recuperados os armamentos. E assim a gente vai seguir honrando o nome do nosso herói, o nosso soldado Arruda. Coronel, a morte de um policial em combate representa, então, um verdadeiro ataque contra o Estado? Sim, um ataque contra o Estado e todas as instituições, né, constituídas. E não falo só de um policial, né? Aquele que está na função do dever de fazer, né? Seja nas diversas outras forças, né? Talvez em outras atividades fiscais, né? E outras atuação em termos de fazer o emprego do uso da polícia, né? Então a gente entende dessa forma e realmente a gente gasta todas as energias, toda a inteligência, todas as forças que nós temos para a gente combater, né, quando alguém atenta contra a vida de um desse servidor público, né? Nós somos Polícia Militar. A nossa missão é preservar a ordem, né? Fazer o policiamento ostensivo, valorizando as pessoas e mesmo num momento tão ruim desse, a gente está aqui buscando valorizar as pessoas, porque são esses policiais valorizados que vai valorizar também a população e prestar um serviço de excelência.